Beleza, aqui é o Miguel. No vídeo de hoje aqui eu tô no SESI Nova Iguaçu. E pra deixar o seu like, se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo, então bora lá. Eu vou fazer aqui um tour. Então, aqui já temos um parquinho, ó. Olha esses balanços, um escorrega. Ali tem um negócio que eu esqueci o nome. E aqui, gente, é muita areia. Muita areia aqui embaixo. Ali fica a área das piscinas, que depois que eu vou mostrar. Gente, também tem esse brinquedo aqui, que são as barras. Olha, ó, barras. Pra gente levantar, pra gente fazer com o nome. Eu não sei o nome. Não sei o nome de nada nesse vídeo aqui. Sei o nome de nada, praticamente. Gente, aqui tem um vôlei, futevôlei. Mas tanto faz se é futevôlei. Tem dois, na verdade. Um aqui e outro aqui. Gente, aqui tá muito calor. Sério mesmo, muito calor, muito. Sabe o que é muito calor? Muito. Gente, também temos essa quadra de tênis. Olha como essa quadra de tênis é grande. E lá no fundo temos o quê? Um campo de futebol, que eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, se eu fizer o gol, você deixa o like e se inscreve no canal, beleza? Vamos lá, 3, 2, 1 e... Eu errei! Gente, me dá mais uma chance? Gente, só mais uma. Eu prometo que eu vou fazer esse gol. Se vocês me deram essa chance, eu prometo que eu vou fazer. Eu prometo. Bora, galera, segunda chance. 3, 2, 1 e vai! Gente, deu pra ver que eu chutando sou um bosta. Gente, eu vou mostrar a área da piscina agora. Gente, antes de eu mostrar a área da piscina, eu vou mostrar essa parte aqui, que é de fazer churrasco. Isso mesmo, galera, de fazer churrasco. Aqui, ó, temos uma churrasqueira. Aqui temos uma pia e cadeira. Então bora pra piscina. Agora que é a piscina, gente. Se vocês estão muito ansiosos, eu vou mostrar que aqui tem duas piscinas. Gente, aqui é a piscina pra criança. Olha, piscina pra criança. Eu não sou criança, sou pré-adolescente. Gente, e aqui é piscina de adulto. Piscina de adulto, eu não sou adulto. Gente, aqui é piscina de adulto, como eu já falei. E aqui é muito bom. Então, gente, espero ter gostado do vídeo. Então, se vocês gostaram, deixa o seu like. Tamo junto, falou e tchau. Gente, agora que eu vou nadar e antes de eu terminar esse vídeo, se inscreve lá no canal do JP Dodograu e do DL da Vizinho. Agora eu vou lá pra piscina!